Os reféns estão prestes a serem executados. Preciso neutralizar os Bodark sem ser avistado. A grana é boa, mas eu sinto falta de lutar por uma causa. Pela Rússia. Thank you.
Afirmativo. Todos a postos. Indicativo de atividade inimiga, sem graça. À vontade, retomar atividades. Você sabe suas ordens. Vigiar a área e para de sonhar acordado. Os wolves são feras, mas são soberbos. Obrigado. Muito, muito obrigado. Toma cuidado. Os Bodarks ainda estão pela área. Os Bodarks querem executar quem trabalhou na manutenção do centro de dados. Os exilados vão proteger você e o centro. Tô aqui pra te salvar. Rápido, vem comigo. Ah, muito obrigada. Achei que seria sacrificada como um cachorro.
Aqueles monstros! Eles mataram meus amigos! Eles vão pagar, eu prometo. Agora vem. Eu prometo que você vai ficar bem. Obrigada. O centro de dados está em perigo. Espero que não cheguem nos servidores de backup também. Se o centro for destruído, eles seriam indispensáveis. Agora estão a salvo. Não se preocupem, os exilados vão me ajudar a proteger o centro.